partir de agora, o pregador da verdade, pastor Luiz Mendes, com suas mensagens lubrificadas no óleo da unção divina, apresenta de volta a palavra original. Cumprimento a todos com a paz bendita do nosso Deus e Salvador, Senhor Jesus Cristo. Eu vou iniciar o áudio de hoje fazendo uma pergunta aos mortalistas. Se não há vida após a morte, vocês que acreditam no sono da alma, vocês que não acreditam que o homem tem uma parte imaterial, imortal, chamada alma ou espírito, e que saindo da matéria continua vivendo separadamente do corpo, vocês negam isso, vocês negam a imortalidade da alma, senhores mortalistas, me respondam então esta pergunta: por que que Jesus foi pregar aos espíritos em prisão? Os espíritos daquele povo dos dias de Noé, Jesus foi pregar para aqueles espíritos, mostrando claramente que o homem tem a parte material e a parte espiritual, o espírito que vive separadamente do corpo. Está aqui, é Bíblia, insofismável, inerrante palavra de Deus. Primeira carta de Pedro, capítulo 3, versículos 19 e 20, no qual também foi e pregou aos espíritos em prisão, os quais, noutro tempo, foram rebeldes, quando a longanimidade de Deus esperava nos dias de Noé, enquanto se preparava a arca, na qual poucas, isto é, 8 almas, se salvaram pela água. Durante os 3 dias em que o corpo de Jesus esteve na sepultura, a sua alma foi ao inferno pregar para os espíritos em prisão, os espíritos daquelas pessoas que viveram nos dias de Noé. Vamos continuar defendendo a imortalidade da alma. Dentre as muitas escrituras que nos convencem desta verdade, eu vou citar Mateus capítulo 10, versículo 28, como xeque-mate da doutrina da imortalidade da alma. Mateus capítulo 10, versículo 28. E não temais os que matam o corpo e não podem matar a alma. Temei antes aquele que pode fazer perecer no inferno a alma e o corpo. Mas eu vou citar mais escrituras. No Evangelho segundo São Mateus, capítulo 22, versículo
32, está escrito assim: Eu sou Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó. Ora, Deus não é Deus dos mortos, mas dos vivos. Vamos aqui sermos analíticos. Abraão, Isaac, Jacó não tinham ressuscitado ainda. Estavam mortos. E Jesus cita, repito, Mateus capítulo 22, versículo 32. Deus dizendo: Eu sou Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó. Logo em seguida, olha, Deus não é Deus de mortos, mas de vivos. Olha, se ele é o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, e logo em seguida a palavra diz que ele não é Deus de mortos, e sim Deus de vivos. Isto significa que Abraão, Isaac, Jacó, mesmo antes da ressurreição, estavam vivos. Aleluia! É a parte imaterial, imortal, que vive separadamente do corpo. Vamos continuar. Evangelho segundo São Lucas, capítulo 20, versículo 38. Ora, Deus não é Deus de mortos, mas de vivos, porque para ele vivem todos. Senhores mortalistas, senhores que não acreditam na vida após a morte, mastiguem bem esta escritura e que ela seja engolida, digerida por vocês. Evangelho segundo São Lucas, capítulo 20, versículo 38. Ora, Deus não é Deus de mortos, mas de vivos, porque para ele todos vivem. Aleluia! É a imortalidade da alma. A alma vivendo separadamente do corpo. Como disse o irmão Brana, a abertura do quinto selo derruba, joga por terra a doutrina do sono da alma. Apocalipse capítulo 6, nós vamos encontrar a partir do versículo 9. E havendo aberto o quinto selo, vi debaixo do altar as almas dos que foram mortos por amor da palavra de Deus e por amor do testemunho que deram, e clamavam com grande voz, dizendo: Até quando, ó verdadeiro e santo dominador, não julgas e vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? E foram dadas a cada um compridas vestes brancas, e foi-lhes dito que repousassem ainda por um pouco, até que também se completassem o número de seus conservos e seus irmãos que haviam de ser mortos como eles foram. Seus corpos foram supliciados, mortos em campos de concentração, mas suas almas estão lá debaixo do altar, clamando por vingança. Como que a alma dorme, senhores mortalistas? Uma outra escritura. Os mortalistas dizem assim: Se o homem
ao morrer continua vivendo? Por que então a ressurreição? Eu vou explicar-vos em áudios posteriores, mas eu quero mostrar, de acordo com Lucas capítulo 20, versículo 35 e também o 36, que o homem alcança o mundo vindouro, mesmo antes da ressurreição. Vamos lá? Evangelho segundo São Lucas, capítulo 20, versículos 35 e 36. Mas os que forem havidos por dignos de alcançar o mundo vindouro e a ressurreição dentre os mortos. Jesus mostrou que se alcança o mundo vindouro mesmo sem a ressurreição dos mortos. Porque tem aquela parte imaterial que sai do corpo e continua vivendo. Eu vou repetir, agora vou citar as escrituras completas. Lucas capítulo 20, versículos 35 e 36. Mas os que forem havidos por dignos de alcançar o mundo vindouro e a ressurreição dentre os mortos, nem hão de se casar, nem dados em casamento, porque já não podem mais morrer, porque são iguais aos anjos. Que clareza das escrituras! Evangelho segundo São Lucas, capítulo 16, versículos 22, 23 e 24. E aconteceu que o mendigo morreu e foi levado pelos anjos para o seio de Abraão, e morreu também o rico e foi sepultado, e no inferno ergueu os olhos, estando em tormentos, e viu ao longe Abraão e a Lázaro no seu seio, e clamando disse: Pai Abraão, tem misericórdia de mim. Isso é mais do que uma parábola, isso é uma história verídica. Jesus mostrou, senhores mortalistas, que há vida pós-morte. A alma de Lázaro foi para o paraíso, naquele corpo celeste, a alma do perdido foi para o inferno. O irmão Branham teve uma visão e chegou a ir ao inferno e viu mulheres ali com os olhos pintados, gemendo, sentindo os horrores do inferno. Isso mostra que o ímpio também recebe um corpo que não é celestial, obviamente. Deus continue vos abençoando.